Fala galera, TV Cifras. Meu nome é Felipe Assis e a gente está aqui para falar um pouco mais sobre os modelos superestratos. A gente está aqui hoje com uma guitarra Tom Anderson, uma guitarra Custom Shop também feito na Califórnia, nos Estados Unidos, com outras características diferentes dos modelos já apresentados. Mais uma vez a gente encontra a ponte Floyd Rose, né, o Solokin Nugget também aqui, para aquelas alavancadas mais radicais e tal, que caracteriza o modelo. A gente tem a configuração humbucker single-single, humbucker na ponte, single no meio e single no braço. A gente tem um controle de volume e um de tone. E temos essas chaves de mudanças de timbres, de sons para os captadores. Eu vou falar daqui a pouco um pouquinho melhor disso, tá? Característica do braço dessa guitarra é extremamente parecido com os instrumentos Fender, tá? Ele é um braço em C. E tem trastes médios e tal, é bem parecido, médio jumbo, né? Bem parecido com as Fenders tradicionais. Bom, vamos falar um pouquinho desses captadores. Eles são captadores passivos, enrolados à mão, e a gente tem três chaves aqui embaixo, em que a gente tem três posições. Sendo que, vamos colocar todos aqui para baixo para a gente entender, ou melhor, vamos botar essa aqui toda para baixo para a gente entender melhor como é que ela funciona. Isso aqui é um seletor para a gente conseguir ouvir os captadores em série ou paralelo. Para baixo seria ele em série e todo para cima em paralelo. O meio dessa chave seria com o captador sem som. Ele não tem som. Ele corta o som do captador. Essa segunda chave é a mesma coisa. Nós temos em série, sem som nenhum, e paralelo, que seria esse captador single do meio. Também no braço, em série, sem som nenhum, né? No meio e em paralelo, utilizando o captador do braço. Outra característica importante desse instrumento é que esses dois captadores, na verdade, eles não são single, eles são humbucker, né? Existem duas bobinas, uma em cima da outra. Com algumas características de captadores single, né? Com som um pouco mais voltado para o captador de uma bobina só. Porém, ele na verdade são duas bobinas. Essa chave aqui é a chave que dá a possibilidade de, podendo estar em qualquer das configurações de todos os captadores, se eu estiver fazendo alguma levada. Com essa
com essa configuração, eu fazer a levada, se eu no meio da música passar para um solo ou algo assim, eu já tenho, jogando ele para baixo, a utilização direta só desse captador, sem mexer em nenhuma dessas chaves aqui. Bom, gente, se eu estiver fazendo uma base swingada, eu consigo, com a utilização dessa chave, modificar para o captador da ponte direto para fazer um solo ou utilizar a distorção mais forte com esse captador, por exemplo. Então ele tem essa versatilidade nessa chavezinha aqui de cortar todas as funções que a gente tem nessas chaves e jogar direto para o som humbucker dele. Bom, galera, vamos mostrar um pouquinho a respeito dessas chaves e os timbres que eles conseguem fazer. Tá? Primeiro, o captador da ponte em série, tá? Vamos lá. Agora em paralelo. Vou passar para o captador do meio em série. Vamos lá, galera. Agora eu vou mostrar o captador do meio em paralelo, tá? Captador do braço em série. Agora em paralelo. A gente consegue também fazer várias combinações aqui com essas chaves. Por exemplo, ter uma combinação com som de Telecaster, né? Outra possibilidade que a gente tem é alterar. A gente estava aqui utilizando o som de tele com o captador da ponte com em série. A gente pode jogar ele para paralelo e alterar o captador do braço para ficar em série. Vamos lá.
vamos para outra possibilidade aqui também. São várias. Combinações são quase infinitas, né? Eu vou mostrar um pouquinho dos sons dela agora com um pouco de distorção, tá? Agora com um pouquinho de delay para um solo um pouco mais profundo também. Mostrar um pouquinho também, só com o captador do braço, com distorção, tá? É isso aí, galera. Essa aqui é o modelo Tom Anderson, uma marca Tom Anderson, mais um modelo de Super Extrato. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê na próxima. Forte abraço. Tchau, tchau.